Ministeru Solidaridade Sosial no Inclusão, halo pagamento ba beneficiário bolso de mãe. Hamutu krihum itu nulu resinen, sia nulu resinhat beneficiário. Kestaung ne hatu si Ministra Solidaridade Sosial no Inclusão, Veronica das Dores, le husi konferensi imprensa iha salau Ministeru Solidaridade Sosial, kai kuali kintane. Nyadihan Ministeru Solidaridade Sosial no Inclusão, Simukarta, iha lorong sanulu resinhat fulang November tinangne. Orçamento total para pagamento beneficiários do programa Bolsa da Mãe, como chamar, 4.565.640 dólares para total beneficiário, não tem como ir reforçar. E também, na carta, por ele, informação melhor, ao mesmo tempo, nós, a qualquer informação, ele vem na mesa, estava a carta e ele vem na mesa, lá, os bar. Bolsa da mãe dele, que vai ver ao mesmo tempo nós, vai, e tenha aqui na cama, inclusive, tira do peito, e ele tem bom, e tenha a bom, e tenha o ai mais, e tenha que ter o tira, e tenha o coração na hora da data. E aí, ele para o meio, tenha o meu lugar. E eu me lixe o nosso invalidez. E também marca a minha cara para forçar, a minha latena, tu ir ainda, ainda, se ele pode ser a cara que eu tenho, mas eu também Nina de Paya, le vemos cada día, o sané ya parte de luz. Felicia de Niané, se equiparamento con 27.246.000. No carta ne hak tuir katak ben setel notifika ona atu halo pagamento segundo fase ba bolsa da main kondisional de BSSL to iha posto administrativo no Mosuku sira. Alene nemos pagamento ba idoso sira, iha pagamento rua, iha velicia ho invalidez ne BC halo pagamento ba segundo fase nia. Natalina Lopez, STL News.